tá fazendo, boneca? O que você tá fazendo? Secando o cabelo? Com o quê? Você tá secando o cabelo com o quê? E o que você tá usando aí? Como que chama isso aí que você tá usando? O hobby. É o hobby? E a mami tem um também? Sim. Cadê o hobby da mãe? Ó, da Vem mãe cá é do meu branco. lado, ó. Senta ali do lado da mãe pra eu gente filmar fazer você. as duas de hobby. Fica do lado da mãe pra gente ver vocês duas de hobby. Cadê? Vai do lado da mãe. Assim, ó. Assim, ó. Deixa eu ver. Ai, que linda. Vocês tomaram banho agora, estão de hobby?